Claro. Oi? Aí, e aí? Galera, aqui era onde chamava o Poço da Rodagem antigamente. Era tipo um açude aqui de esgoto. Ó, fizeram o posto de gasolina que eu filmei agora. E olha o tanto de casa que fizeram aqui, ó. Casa bonita. Ano o povo achava que não ia dar nada. Essas mansões. Chamava a rodagem aqui. Aqui só era lama de esgoto. Essa beleza. Ó, galera, aqui eu tô na rua do pessoal Tito Bastião, que fala. Aqui é a rua que vai dar lá no asfalto, na... Ali onde eu passei, ali perto do posto de gasolina, é... Chamava o Poço da Rodagem. E aqui é onde começa o Paulo VI. Quando as ruas nascem, as Paulo VI. Tá tudo calçado, antigamente aqui era tudo pedra e terra, calçar tudo. Aqui é a rua de seu Tito Bastião que fala. Fizeram um mercado agora aí. Essa rua aqui era bem acidentada, tinha bastante pedra. Os caras quebraram as pedras e fizeram a rua. Eu passava muito aqui quando era pequeno para ir para a escola estudar. Saindo da rua do seu Tito Bastião, aí vem pra cá, ó. E vai dar no asfalto também. E aqui é essa rua da caixa d'água que falada. Olha lá a caixa d'água que manda água pra cidade toda. As ruas bem tranquila. Sossego, aqui é sossego. Aqui, ó. Casa de Valdemar.
Vocês me pediram, galera, pedido dos inscritos aí, pedido pra eu fumar outras ruas. Aí. Aqui era esse prédio aí, galera, não sei de quem é hoje não, mas era de um cara chamado Pantera antigamente. Se eu não me engano, ele trabalhava pra prefeitura. Esse beco aqui calçaram agora há pouco. As ruas do Tapetim tá quase tudo calçada. Fizeram calçamento em quase todo lugar. Até pelos becos. Quem nunca mais veio aqui, quando vim, vai achar muito diferente, porque mudou muita coisa aqui. Até as plantas mudaram. Era castanhola, era canafiche, né? Aqui, ó. Rua da creche, que fala. Essa é a rua da creche, sai lá na creche, é lá perto daquele prédio lá. Aqui, ó, da caixa d'água. E aqui vai sair lá na barragem. Barragem lá na frente, ó. Direto aqui sai na barragem. A famosa barragem do padre. Essa rua aqui é a rua da saída da Goiabeira, sítio Goiabeira. O povo também gosta de chamar a rua da Caixa d'Água também. Aqui, quem vai por aqui vai pro passeio da Goiabeira, ou vai ou vem. A caixa d'água tá ali por trás. É umas ruas muito boas de água, chega água todo dia. A caixa d'água lá. Olha aí a caixa d'água aí, galera, ó. Acho que tá precisando de levar uma tintinha, viu? Há um bocado de ano que não pintam. Mas é o de menos, né? O importante é... É segurar a água. Aí, ó, galera. Aqui sai no sítio de Goiabeiras, Batinga, Mãe d'Água, se não me engano. Tem um mercadinho. Bodega. Ó, galera, essa é a famosa Rua dos Três Cacetes. Foi um nome pejorativo que botaram antigamente nela. Mas já foi, né? A Rua Dom Helder, na verdade. Foi um apelido maldoso que botaram. Mas a rua tá muito boa, ó. Cada casona, ó. Calçada. Ó, cada prédio, ó. É uma rua ótima de morar aqui, sossegada. Dia, né? Mas hoje é bom demais. Ó, fizeram bastante prédio aí no primeiro andar. E é isso aí. Se calçar esse beco aqui também, ó. E é isso aí, galera. Chama na calanga. Chama no joinha. Essa rua também aqui cresceu muito aqui. Fizeram bastante prédio. É a rua Antônio Delfino, perto da barragem do padre. Ali é a barragem do padre ali, ó. A prefeitura tá querendo fazer rua aqui, né? Nesse centro daqui. Aqui, ó. O Antônio Delfino, ó. Aqui não tinha nenhuma casa. Como é que tá aqui agora?